I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you and all the words that I'm gonna say. Next time that I see a pretty face, cause I can concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. It's what you do. Gente, tomar café da manhã com a gente. Perguntei pra ela, Manu, vamos tomar café? Ela, mãe, já tomei. Aí agora eu convenci ela de sentar gente, aqui. Gente, hoje eu acordei primeiro que meu pai. É, acordou muito cedo. Ela tomou café mais cedo. Aí eu convenci ela de sentar aqui, tomar um suquinho, comer uma frutinha, né? Ela adora kiwi. Então eu cortei pra ela, acabou que ela veio, ó. O Miguel tá aqui no iogurte. E eu tô comendo, gente, um pãozinho de queijo com um cafezinho. E começando o nosso dia aqui da melhor forma, né? Não é bom começar o dia assim? Vocês gostam? Que lindo, hein? I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. Doesn't look the same no more, cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day. I don't
picture of you. I could talk to you for hours, and we'd stay up all night. And when morning came, we'd make breakfast in bed. I don't know why I threw away the word we had. What's wrong with me? I don't know why I threw bem-vindos, gente, a um vídeo novo aqui no canal e um vídeo hoje, né, cheio de batuque aí ao fundo, ó, vocês estão escutando, né? Vocês acompanharam aí que o telhado começou a ser preparado, as madeiras ali para sustentar, né, gente, o telhado, a cobertura lá de trás. Aí ontem começou essa preparação, aí hoje ele tá dando continuidade aqui. Aí é corte toda hora de madeira, é pregar essas madeiras também para ficar firme, enfim, vai ficar bonito. Vocês viram a madeira, gente, como é bonita? Eu acho que vai ficar bem legal essa parte lá atrás. E aí eu vou mostrando para vocês aí o preparo desse telhado, como vão ficar as coisas por aqui, né? Quando bota o telhado, parece que o cômodo ele fica maior, ele fica mais com cara de pronto, né? Então, vai ser muito bom quando botar essa cobertura lá atrás. Fora também que se no caso chover, e aí a pessoa pode continuar trabalhando, fazendo os serviços que vão faltar, né? O acabamento lá. Então, o telhado é uma parte importante, ó. Tem ferramenta ligada aqui. Hoje, por exemplo, tava sol, só que agora já nublou, ó. Vocês conseguem ver? Já nublou? Tem uma gaveta ali, ó, do quarto da Manu, gente, que é pra consertar. Tá ali pro marido chegar do trabalho, aí vê assim, falar assim, ah, é pra mexer, deixa eu fazer aqui agora, sabe? Vou pedir pro Beto pra consertar, gente. Ele acabou de me passar uma mensagem pedindo pra eu preparar um feijão pra ele. Feijão preto, gostoso, ele tá com muita vontade de comer um feijão preto. Aí vou colocar um feijãozinho de molho ali, vou botar roupa pra bater, né, porque... roupa aqui em casa tem de monte, né? Rotina de dona de casa, gente, real pra vocês. Vou começar meu dia aqui e vou compartilhar um pouco do que a gente fizer por aqui e das novidades também, tá bom? Bora sim, bora comigo pra mais um vídeo. Já chega deixando seu like, aproveita pra se inscrever se ainda não for inscrito e vem com a gente. Pronto, gente, vamos ligar aqui, nossa ajudante de todos os dias, né? Eu sempre coloco aqui na maior centrifugação e não vou colocar água quente. Aí o ciclo normal, gente, 51 minutos lavando super, tá? É muito boa essa máquina aqui, eu adoro. Tá um empoeiradinho, que vocês já sabem, né? A obra tá rolando, então a poeira para aqui, ó. Vocês estão vendo? Agora que eu vi, gente, vou até passar um paninho. Mas não tem jeito. Vou deixar até pra passar no final do dia, porque não faz sentido agora que eles estão cortando madeira e faz esse pó. Vou só encostar essa porta daqui, né? E deixar a obra acontecer. Faz parte. Whispered inside your heart tells you let go. Time to leave the past. You did what you knew. Slow down and rest. You've been through a war. No one can hurt you anymore. Behind closed eyes, memories unfold, hidden secrets.
Gente, o rapaz aqui, ele foi comprar uma ferramenta, alguma coisa que tá precisando, acho que é um prego específico, alguma coisa que acabou, ó. Aí ele foi buscar ali. Enquanto isso, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só, gente, como é que tá ficando bonito, né? Ó, tá vendo? Aqui ele fez esse acabamento pra ponta. Aí eu até perguntei, né? Por dúvida, sim, curiosidade, digamos, né, gente? Tá reto, vocês estão vendo que tá reto assim? É, ele falou que é assim. Aí ali atrás ele faz o suporte, sabe? Que essa é a parte mais trabalhosa da montagem da estrutura do telhado. Que agora ele vai fazer os pilares para levantar essa estrutura, sabe? Aí ele vai cortando, fazendo esses pilares. Ah, eu acho que são isso aqui, ó, gente. Tá vendo, ó? Tá vendo? Tipo um ganchinho ali que levanta, ó, ali também tem mais. Aí ele vai colocar pra levantar e vir com a madeira mais alta e fazendo o caimento, né, caindo a cobertura pra cá. Aí ela deve passar, né, até a quantidade desse degrau aqui, deve chegar até mais aqui à frente. Aí ele falou que depois que fizer essa estrutura, pra vir madeirando, né, é rápido. Porque aí depois vem as ripas menores, só que aí ele precisa da espessura da telha para fazer o gabarito certinho, gente, a largura da telha, para depois telhar. Aí é isso, tá acontecendo aqui hoje, graças a Deus, gente, esse telhado tá acontecendo, não vejo a hora de estar pronto aqui, né? Ó, tá tudo aqui, todas as madeiras estão aqui certinhas. O que falta mesmo são as telhas que devem estar chegando aí entre hoje e amanhã. E aí logo esse telhado aqui vai estar pronto. Ai, que bom, né? Glória a Deus, gente. There's a song inside your soul, waiting to be heard. Sing it aloud, you've written every word. Pronto, feijão do marido já tá lá de molho, né? Do marido, da família inteira também, que aí a gente já aproveita pra cozinhar uma quantidade legal. Geralmente eu cozinho meio quilo, gente. Meio quilo dá pra gente aí uma semana, né? Porque nem todas as refeições a gente come com feijão. Às vezes a gente faz uma lasanha, um estrogonofe, um escondidinho. Aí a gente prefere comer, especialmente quando é massa, né? Sem feijão, mas um arrozinho com feijão, uma farofa, gente, uma linguiçinha, até um ovinho mesmo, cai muito bem. Eu enjoei de ovo, eu tô comendo pouco ovo ultimamente, enjoei de ovo. Na verdade, eu diminuía o consumo de ovo desde a gravidez do Miguel. Porque na gravidez do Miguel, gente, eu comia muito ovo. E aí, eu tive muito desejo de ovo. Meu desejo todinho na gravidez do Miguel era comer arroz, feijão, farinha, ou então feijão com farinha mesmo, fazer aquele tutu, sabe? Colocar pimenta e ovo. Gente, eu descobri que eu tava grávida assim, porque eu só sentia vontade de comer isso na minha vida, sabe? Aí eu lembro que a gente tava fazendo uma viagem, aí descendo de volta pra casa, eu não via a hora de chegar em casa e preparar a minha comida dessa forma pra comer. E eu tava grávida, eu tava vindo do Espírito Santo lá dos parentes do Beto e descobri que eu tava grávida. Isso do Miguel, né, gente? Não agora, por favor. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu tava conversando com o pessoal no Instagram sobre o porquê que eu não tenho uma ajudante, né? O porquê que eu não tenho uma ajudante pra me ajudar aqui, eu não ficar tão sobrecarregada nas tarefas de casa. Eu não me sinto sobrecarregada nas tarefas de casa. Eu acho que a gente é bem organizado até assim, a casa se mantém sempre organizada. Eu tô sempre fazendo alterações e limpando cada cantinho, escolhendo uma gaveta, um móvel para montar. Às vezes eu adio situação ou outra por conta de planejamento, da gente querer fazer uma coisa mais para frente e a gente não achar é viável fazer agora, como a questão da cristaleira que eu expliquei para vocês ontem. Mas
Eu acho que a gente manda bem, assim, na organização. Tá tudo fluindo, assim, normalmente, sabe? Eu consigo cozinhar, eu consigo organizar, eu consigo também trabalhar, porque eu não trabalho só com os vídeos, né? Eu tenho meu trabalho com marketing digital, que, na verdade, traz a maior renda pra gente atualmente, né? Desde que eu comecei a trabalhar com marketing digital. E eu não preciso usar as mídias sociais para trabalhar com marketing digital. Existem duas formas, né? Você escolhe. Tem sim a forma de divulgar, né? E também tem a forma que o curso, que o treinamento me ensinou. Eu sempre indico para vocês o treinamento que eu fiz de marketing digital. Se você quiser saber um pouco mais sobre isso, é só você clicar no link que tem na descrição dos vídeos, que a gente te explica certinho como é que você pode ingressar, aprender e trabalhar com isso, né? Fazendo uma renda extra, ou no meu caso, ou no caso de muitas alunas, uma renda principal. Mas enfim, gente, em Rio das Ostras eu tinha uma ajudante que ia lá, né, periodicamente por conta daqueles vidros das varandas. Então, ela ia me ajudar. E já tive também pessoas que vinham fazer uma faxina, assim, quando era necessário, sabe? Mas, gente, eu confesso pra vocês que eu gosto de fazer os meus serviços de casa. Acho que o meu ato de amor é servir. Eu gosto de colocar uma mesa, de ter o momento que eu tive com os meus filhos hoje, né? De sentar ali e conversar, por mais que a gente fique mais tempo no café da manhã, mas a gente fica muito mais produtiva ao longo do dia, porque a gente fica mais feliz, digamos assim. Eu sou mais feliz quando eu tô servindo, quando eu tô colocando a minha casa em ordem, quando eu tô organizando a minha casa, gente. É tão bom a gente ficar realizada, sabe? Se sentir bem fazendo as tarefas que para muitos é obrigação, é uma coisa chata, não gosta de fazer, ou então até é vergonhoso, porque para algumas pessoas é vergonha você lavar um banheiro, é vergonha você cuidar de casa. E eu não, eu compartilho todos os dias aqui a gente cuidando da nossa família, né? Para vocês aqui, enfim. Para mim é um ato de amor, é um ato de carinho, é algo que realmente me faz bem, eu me sinto bem, eu sou muito mais criativa quando eu tô organizando a minha casa, eu penso, eu me organizo, sabe? E basicamente é isso, você precisa de organização para você, né, ter a sua casa organizada. E também você precisa ter consciência das pessoas que moram com você, para manter isso organizado. Então, vez ou outra, obviamente que aqui em casa a gente tem um estressezinho, porque, olha, você não pode fazer assim. Da próxima vez você faz assim, porque a mamãe fez isso, e ela gostaria que ficasse dessa forma. E aí a mamãe vai ter que fazer de novo, e a mamãe vai ficar com menos tempo para ficar com você, por exemplo, sabe? Então, tudo é uma questão de conscientizar as crianças sobre isso, o marido também, né? Mas dá certo, é uma coisa que eu gosto de fazer. Eu tenho pessoas que me ajudam, mas de outras formas, né? Especialmente no meu trabalho, porque precisa de pessoas envolvidas, né, em alguns processos. Como eu preciso de um contador, então eu pago um contador mensalmente. Ah, eu preciso de uma pessoa ali para me ajudar em algumas questões. Então a gente tem uma pessoa fixa que me ajuda também na parte burocrática de vários fatores, né? E é assim, mas para serviço de casa, gente, eu prefiro ter pessoas fazendo todo o meu trabalho. Mas a casa deixa que eu cuido, sabe? Ah, eu sou apegada, gente, a cuidar da minha casinha. Hoje a gente mora numa casa menor, em comparação às casas que a gente já morou, né? Lembra a casa da Dani? Eu sempre dei conta, gente, eu sempre dei conta de uma forma muito tranquila. Uma coisa que eu não gosto de fazer e ter é quintal grande. Então eu não gosto de limpar quintal, sabe? Sempre foi função do Beto. E como ele trabalha, ele só consegue fazer vez ou outra. Então, por isso que eu escolho o apartamento. O apartamento pode ser gigante, tem segurança, tem varanda. Deixa ele comigo que eu deixo ele organizadinho, gente. Fico feliz por isso. Mas é isso, é uma opção minha, nada contra quem pensa diferente, sabe? Isso é o que me faz bem. Eu me sinto mais feliz assim, mais tranquila assim. Eu acho que no final do dia eu me sinto mais produtiva e menos frustrada, sabe? Por ter conseguido fazer coisas que eu gosto de fazer, sabe? Basicamente é isso, gente. Me and you forever blind. You drive me.
telhado. Eu tô aqui, gente, preparando já o almoço, né? Pra botar as crianças pra escola. Então eu vou botar bastante alho aqui, que eu vou fazer um arroz com brócolis e milho. As crianças aqui, gente, adoram um arroz assim colorido. Pode botar cenoura. Eu falei, ali eu não tenho cenoura. Mas se eu botar brócolis, milho, cenoura, eles comem, sabe? E aí se eu botar separado, às vezes não comem. Então quando eu tenho aqueles legumezinhos também, pode fazer, colocar no arroz, porque eles gostam. Aí eu vou colocar assim, ó, bastante brócolis. Eu não piquei muito dessa vez não, quis deixar os brócolis assim, gente. Maiores, sabe? Vou refogar ele aqui. E aí vou colocar o arroz, água, um pouquinho de sal, sabe? E botar pra cozinhar. Aí depois eu coloco o milho, que o milho já é enlatado, já tá cozido, né? Aí por último eu coloco o milho, mas se quiser botar cenoura, espinafre, né? É bom que fique um arroz aí bem saudável, especialmente porque ele cozinha na água dos legumes. Então eu não gosto de fazer separado, montar depois. Eu gosto de cozinhar tudo junto, porque pega os nutrientes, né, gente? Graças a Deus, as crianças aqui em casa são magrinhas, mas nunca tiveram nenhuma alteração nos exames, sabe? De sangue, anemia, nada disso. Graças a Deus, eles são magrinhos mesmo por biotipo, né? Genética, porque os pais eram assim, mas... Graças a Deus, eles são saudáveis, que é o importante, né, gente? Nosso corpo não nos define. O que é melhor pra gente ver aí, cuidar, é a saúde. O corpo é uma coisa que a mídia tenta inserir na gente, o corpo perfeito, né? Mas o corpo perfeito é a gente se sentir bem, tá saudável. Não é isso? E tá tudo certo. Ó, lavei um arrozinho aqui. Vocês sabem que... Pra mim tem que lavar, gente. Não tem jeito. Mania mesmo. Costume, né? Minha mãe passou isso pra mim. Aí, não consigo fazer sem lavar. Mas enfim, né? Aí vou refogar, vou pôr água e vou pôr pra cozinhar. Nesse jogo de panela aqui, veio essa panela que chama arrozeira, gente. Eu tô fazendo arroz dela, né? Que o nome já diz. Ela é mais baixinha, mas ela é maior, assim. Vamos ver. Só fritar bem antes de colocar a água. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know it is just my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to.
drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Olha só, minha gente, que notícia maravilhosa que eu tenho para compartilhar com vocês. Olha, as telhas chegaram. Ai, gente, que alegria, ó. E elas são branquinhas, né? Sujeira aqui, que elas estão empoeiradas, mas são branquinhas. Olha, parece que aqui é parte do que será preciso. Aí tem também, ó, o acabamento, né? Esqueci o nome que se dá para essa parte aqui da telha, gente, mas é uma peça aí que também é necessária, né? Aí já chegou aqui também. E aí, ó, eles estão agora na função de posicionar essas madeiras menores, né? As madeiras grossas, gente, já foram posicionadas. E só o que falta mesmo são essas menores que eles não conseguiram fazer, que eles precisavam entender a largura da telha para posicionar essa daqui, sabe? Ainda tem mais um pouco aqui atrás de mim, mas aí eles já deixaram assim, ó, bem adiantado para amanhã já ir colocando no lugar e depois telhar. Gente, amanhã essa área aqui vai estar telhada, eu acredito, né? Porque amanhã ele não vai estar sozinho. Ontem, hoje, ele só conseguiu vir sozinho, mas amanhã ele vai estar com uma pessoa para ajudar ele. Então, eu acredito aí que vai ser mais rápido. Olha, gente, que alegria, hein? Tudo caminhando aqui. Em breve, vamos finalizar essa obra, né, minha gente? Então, isso é muito, muito legal. Tô feliz em compartilhar isso com vocês. A amiga de vocês aqui, gente, trabalhou, mas trabalhou muito agora à tarde. Eu coloquei as crianças pra escola, sentei no computador e fui arrumar um monte de coisa, né? Fui fazer algumas programações no mercado digital. Enfim, acabei agora, já 4:30 da tarde, o pessoal foi embora e aí vim passar aqui rapidinho um cafezinho antes de buscar o Miguel na escola, gente. E daqui a pouco é noite, o dia hoje ó, passou assim, mas graças a Deus foi bem produtivo aí, a gente conseguiu fazer várias coisas aqui em casa. Eu espero que vocês também tenham conseguido atingir aí, né, suas metas de hoje, enfim, ter alcançado aí os objetivos do seu dia de hoje também, tá? Eu vou ficando por aqui, gente, no vídeo de hoje. Minha máquina tá secando uma remessa de roupa que eu botei pra lavar, secar a roupa clara, a última, né? Primeiro eu botei no varal. Aí eu botei mais uma e botei pra lavar, secar. Porque o tempo hoje tá meio assim, uma delícia, por sinal. Já aproveitei pra secar a roupa. E aí amanhã é só guardar, certo? Enfim, minha gente, vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada pela sua presença e companhia. Beijo, gente. Espero vocês amanhã no próximo vídeo. Tchau!